Comerciantes da região da usina hidrelétrica de Marimbondo, em Iscem, têm motivos de sobra para comemorar. As chuvas encheram o reservatório da usina e mudaram o cenário. O resultado é um número cada vez maior de pescadores e turistas. O dia amanheceu e essa família de Rio Preto resolveu ir para o Rio Grande pescar. Quando chegaram no local, encontraram o rio bem diferente de dois anos atrás: muita pedra, muito pau e, e fora, a escassez de peixe também. Né? Agora, com essa cheia, a gente acredita que esse ano vai ser um ano muito produtivo, muito bom esse ano para peixe, se Deus quiser. Seu Darcy e o irmão pescam no Rio Grande há pelo menos 30 anos e ficaram felizes ao ver o rio cheio. Com toda essa água, agora, graças a Deus, esse ano choveu bastante, né? Então, pode ser que agora a gente tenha um pouco mais de. Vamos dizer assim, um pouco mais de alegria dentro do rio, né? Vamos tentar pegar uns peixinhos. E o que, que o senhor pretende pescar aqui hoje? Ah, hoje tem, a gente está pensando em pegar um pouquinho de piauçu, é, se entra alguma piapara, né? um barbado alguma coisa que se quer ver né? hoje para gente é satisfatório por conta do volume de chuva registrado em 2022 e começo de 2023 depois de 11 anos fechadas as comportas da usina hidrelétrica de Marimbondo que fica na divisa dos estados de Minas Gerais e São Paulo foram abertas em 13 de janeiro a imagem das comportas sendo abertas viralizou nas redes sociais e chama a atenção por causa do volume de água. Com isso, o rio subiu bastante, atraindo ainda mais os pescadores, que, segundo a polícia ambiental, precisam tomar alguns cuidados. em coletes salva vidas. É, se puder evitar nesse primeiro momento é, a sua atividade de pesca, o seu lazer, é, é bom evitar e é recomendado, porque está diferente a água, o movimento. Então, sim, é importante conhecer muito bem a região. Para não é, se envolver num acidente náutico. Se o rio está bom para a pesca, o movimento no restaurante do Luiz, que fica na Praia de Mariana, próximo à usina, aumenta. Além do espaço, ele também aluga esses batelões dentro do rio. Acredito que aumenta uns de 30% a 40%. É mais ou menos isso daí, né? Porque o pescador gosta mesmo e é perto de São José do Preto que o maior movimento nosso aqui é São José do Preto. Eu estive no restaurante do Luiz em 2020 e 2021 e a situação na época por causa da estiagem estava crítica. Do outro lado do rio, as árvores que antes ficavam encobertas estavam praticamente inteiras fora da água, em terra seca. Hoje, no mesmo local, a água já voltou a encobrir tudo de novo. O restaurante do Luiz está perto da água, mas naquela época ficou bem distante. Todo ano que a gente vem percebendo, esse ano foi mais seco, né? A represa desceu, chegou quase no limite, né? Mais baixo dela. E esse ano, graças a Deus, choveu bem, aumentou, está quase no limite máximo dela, faltando um pouquinho. E o turista, né? Tá achando bom porque ela cheia assim é uma maravilha, né? E é bom para todo mundo. Rio cheio, pesca liberada e muito peixe. O trabalho dos pescadores está garantido, mas é preciso respeitar a natureza. Claro, com certeza tem que soltar, né? A gente só se poder levar, a gente só leva no tamanho. É isso aí. As comportas da usina precisaram ser fechadas hoje, mas por um bom motivo. Equipes da Polícia Ambiental realizaram o resgate de peixes que ficaram presos nas pedras do canal, do canal ali de fuga da hidrelétrica de Marimbondo. Com o fim do resgate, as comportas serão abertas novamente.